Para a quinta rodada de entrevistas, o grupo Diário de Comunicação convidou o candidato do Partido Comunista Brasileiro, Luiz Navarro. Aos 69 anos, ele concorre pela segunda vez à Prefeitura de Manaus. O candidato foi entrevistado pelo editor executivo do jornal 10 Minutos, Mário Adolfo Filho, o editor de política do Diário do Amazonas, Valmir Lima, e a repórter de política, Marta Bernardo. Ele concedeu uma entrevista de 40 minutos ao jornal, onde expôs as propostas do PCB para melhorar Manaus. Se nós formos falar de transporte, eu tenho um plano que é fazer o transporte pela via fluvial da Zona Leste para a Zona Oeste. Ora, só isto aí é um passeio turístico. Nós pretendemos colocar embarcações confortáveis, velozes, para transportar trabalhador da Zona Leste e da Zona Oeste para o porto e para o distrito. Quando questionado sobre a qualidade da educação no estado, Navarro disse que o aumento da remuneração dos professores é prioritário. Todas as profissões, nós sabemos que elas necessitaram do professor para se desenvolverem. Não é possível tratar professor como mendigo. Nós precisamos sentar com a categoria e discutir, de fato, um salário digno para que eles possam transmitir o seu conhecimento aos nossos filhos.